estava afinada em dó, meu. Estava a ver com o Nelson, estivemos lá a ouvir um bocadinho a música. E às 2:00 por 3:00 o que a gente fez foi aquela outra, a outra tua guitarra. Estás a ver? Aquela do. Como é que é? A outra que gravaste. A outra que é só. Não, a outra. Isso é a principal, não é? Exato. O que a gente ontem fez foi tirarmos essa, estás a ver? E logo do início entrei esta. E fica muito fixe. Thank you.
Acho que é aí. Vai lá. Mas é mesmo do corte? Eu não toquei. Aquela nota. Estás a ver? Então, olha. É irmos buscar ao take anterior. Só aquela puxela. Há aqui uma hesitaçãozita, não é? Aqui, minha. Aqui no... Põe aqui. Mas isso não se topa, meu. É aqui. Falta essa guitarra. Falta essa e falta a outra, não é? Queres gravar essa já? Qual? A da segunda parte? É que tu quiseres. Tens duas para gravar. Tiras à sorte, mandas uma moeda ao ar. Não está aí a gravação. É lindo. Está lá no topo. Tenho que afinar a guitarra outra vez. Um bocadinho, por favor. Pode. No princípio do sol do tol. Tará, tarará. Está bem? Soa bem esta nota? Pedro.